Você acha que ele sabe interpretar? Ah, que isso, cara? A dislexia fala mais alto, mano. Ai. Ai, doeu. É isso. Agora choque, bro. Cara, hilário, hilário. Vou jogar assim. Pode esperar sentado aí que eu vou jogar um Brawlhalla, mano. E ainda jogar como um deus. Ah, que isso, cara. Assim eu fico sem graça. Ai. Então vou subir pelo outro lado. Não tem um trenzinho pra mim, mano? Um trenzinho? Vamos lá, JV, pra que serve a crase? Sei lá, mano. Você sabe pra que serve a crase? Explica aí, me dá uma aula aí, professor. Ai, mano, tô tomando garrada. É isso, eu tô tentando ser veloz. Os inimigos voltaram, mano. A crase pra morar. O cara mora na crase. A minha crase, muito engraçada. Não tinha teto, não tinha nada. Eu quero uma luta sua com o Sandstorm pra ontem. Ah, mano, não ia ter nem graça, tá ligado? Eu ia ter que jogar com o monitor desligado, com controle de Wii. Um volante USB. Ai. Não, eu tenho que subir. Pra cá. Ah, morre, irmãozinho. Morre. O cara tem vida. Ou eu que não... Ai. Me pego. Me mordiscou. Na vida real mesmo? Ah, tá, mano. Eu dou uma surra nele. Eu dou um soco. Dentro da boca dele. Eu sou esguio, esguio. Ele não tem nem chance. Aí mesmo que ele não tem chance, mano. Aí mesmo que não vai ter graça. O cara não vai conseguir nem piscar. Piscou, acabou. Let's go. Aí, tô quente, mas tô bem. Ai, que isso? Lança-chamas. Você é louco, irmão. Fogão tá pegando fogo, bicho. Churrasqueira elétrica. Fantasminha. Fantasminha da ópera. Nossa, eu caí no fogo, caí no fogo. Vou morrer. I'm already dead. Sai pra lá. Sai pra lá. Tá louco, irmão. What the fuck? Quase que eu morri. Tá perigoso isso aqui. Isso aqui tá muito perigoso. Não gostei. Voltei, fui me medicar. Boa, mano. Tem que tomar todos os seus remedinhos. Maçarico do incinerador. Tamo no incinerator. Acelerador de... Não sei falar. Acelerador de giroscópio. Cadê? O que ele faz? Cadê o acelerador? Aqui, ó. Aumenta a velocidade de giro, permitindo que ele atravesse o mundo com mais rapidez. Que lindo pra explorar, mano. Ai, eu queria muito. Sai fora. Foguinho. Foguinho. Não. Ai. Tomar uma decisão. Decidi ir pra cima. Continuar nessa sala aqui, mano. Ver o que, que tem nessa sala primeiro. Ai, maldito, maldito, maldito. Ó, é grana. Os caras estão pegando fogo, bicho. O que é isso? Eu fiz a minha caridade e eu vou embora. Eu ouvi Jiro. O cara é viciadinho no Brawlhalla, mano. Muito obrigado por ter comparecido. Regrets, é sempre muito bem-vindo aí. É nóis, mano. Tamo junto sempre. Obrigado aí pelo subizada. Essa pastilha de garganta. Mano, eu amo pastilhinha. Eu gosto daquelas de menta, mano. Nossa, uma delícia. E aí, Scalu? Tudo bom, mano? Muito bem-vindo. Opa, isso aqui era óbvio. Mas aí eu falei. Ai. Aham. Olha a mapinha. Já achou um mapa, mano. É isso que eu gosto. Primeira coisa que você chega numa área, já acha o mapa, ó. Bum. Lindo. Aí tem ali embaixo que eu não consigo passar, porque é só fogo. É verão, tá quente, tá quente. E aí eu vou tentar subir aqui, mano. Mel e limão, nossa, muito boa. Olha a grana. Fica rico, rico. Aham. Calma que eu vou fazer de um jeito chique. Não encostar no fogo ali, ó. No fogaréu. Otário. Mas será que tem algum secret? É provável, né? Esse tipo de jogo é cheio de secret.
Nice, tem um trem bem aqui, já vou dar uma mamada. Pera aí. Eu já vou ter que dar uma mamadinha. Um glubi glubi. Fala, trem esbala. Será que eu vou trocar algum chip? Meus chips estão bons, mano. Eu não senti muito esse projeto. É legal, mano. É da hora, tá ligado? Mas se pá que o da explosão dá mais dano, vai... Seja melhor. Eu fiquei emocionado porque é um range. E eu gosto de range. Reduz drasticamente de derrubadas ao morrer. Melhora a saúde. É, eu não tenho nada pra trocar. Vou trocar um verde? Eu não vou trocar os meus verdes, mano. Atrai os tipos de metal encontrado e automaticamente varre o local. Sinto muito, mano. Não vou trocar. E você? Protege as peças derrubadas ao morrer e aumenta o comprimento da minha espada. E aí, pipoca, tudo bom? Vai dar o quê? Não dá nada não, mano. Não dou nada pra ninguém, não. Só o cozinho. Não sei se eu quero aumentar. Eu tô com 1.800, mano. Eu vou só comprar porque eu tenho grana. Porque eu sou rico. Sold out. Ah, ganhei uma conquista. Comprei tudo dela. Ah, eu não li, mano. Quantos livros eu poderia comprar com todas essas peças de reposição? É isso, eu não li o diálogo extra dela. Me sinto mal. Eu vou ler na... Quando eu for fazer o vídeo. Aí eu pauso e leio. Mas é isso. Foi bom. Não, eu acho que eu vou trocar, mano. Eu vou trocar o meu Rasengan. Rasengan? Pra quem? Ah, mas é isso aí. É segredo. Permite que o usuário danifique quando teletransporta... Eu não posso teletransportar entre dois pontos no espaço ainda. Mano, eu acho que eu vou voltar pro meu críticozinho. Meu críticozinho. Então vambora. Pimba, pimba. Vamos continuar no calor, no inferno. Venha. Agora eu vou pra cá. Eu já tô aqui mesmo, mano. Por que não? Ah, mas aqui é choque, chocado, chocante, chocrível. Ah, esse aqui é o outro lado da bagaia de choque que eu não consigo passar, olha lá. Não dá, mano, eu não consigo vir por aqui ainda. Nossa, que ossada de galinha. Quero ver se aqui tem algum secret. Não tem. Nada. Nada. Aqui eu já peguei. Aqui não tem nada. E aqui é morte. Nossa. Ai, doeu, doeu. Então não tem nada pra cá. É isso que você tá me falando. Pra cá não tem nada. Vim pro lado errado. Let's go. Eu tô na highway to hell. Ai. I'm on my highway to hell. Toma, toma, toma. Crítico, crítico, crítico. Ai. Muito fogo, tá muito quente. Tá muito quentinho, tá quentinho. Eu consigo me healar aqui? Pelo menos eu consigo me healar, mano. Pelo menos isso. Não consigo dar dodge, não consigo explodir, mas eu consigo me healar. Ah não, mas eu não tenho grana. Eu sou burro. Eu gastei toda a minha grana. Ai, não morre, não morre. Olha aqui, um Google Chrome. Como é que eu chego no Google Chrome? Calma, calma. Aí não. Ó. Ai, consegui. Yes. Gosta de filosofia? Eu gosto de filosofar, mano. É diferente. Existe uma grande diferença entre E e O. Nossa, dois críticos. Nossa, que isso? O cara explodiu. Preciso de umas aulas? Então, eu não sei nada, entendeu? Eu só gosto de filosofar, mas eu não sei... Sócrates, os caralho. Os caras, as lendas, os filósofos. Eu não conheço os caras. Não sei nada da história deles. Mas eu gosto de filosofar, entendeu? Minhas aulas de filosofia é muito pra maconheiro. Então é, mas é o que é, né, mano? Só o maconha doido. Doido. Queima. Queima. Doido. Maconha doido. Nada pra cá, nada pra ali. Ah, mano, nada aqui em cima? Eu fui um deus à toa? Fui o gênio da plataforma e não tem nada ali. Tá bom, pode pá. Pikachu? Choque do trovão agora!
Ah. Oi, Leia. Oi, Leia. Tudo bom, Leia? A Leia abre a porta, escancara a porta na criatura. Toma uma mamada. Projeto do Quarten. Será que eu dou uma passada no projeto do Quarten? Eu vou dar uma passada lá no Quarten, 2P, mano. Aproveitar que eu tô aqui perto, mano. Humanas é muito complicado. Mano, humanas é o que há, mano. Eu sou extremamente de humanas. Eu não sei nada de exatas. Eu sou um burro. Eu sou um completamente ignorante. Toma. Toma pra lá da cá. Não, não, não. É aqui embaixo, é aqui embaixo. Eu tô indo lá em cima, sendo que é aqui embaixo. Eu sou muito bobão. Opa, o que, que você me deu? Um emissor elétrico? E aí, tá construindo? Eu sei, minha querida. Não se preocupe. Vou dizer ao robô, é melhor... Oh, você está aqui? Não, não, não. Estávamos falando sobre você. Ai, cara, esse cara tá fazendo alguma coisa. Esse cara tá fazendo alguma coisa. Ele tá fazendo alguma maldade. Ele tá conversando com esse robô que ele tá construindo a esposa dele. A esposa dele vai dominar o mundo. É isso. Olha os Google Chromes que eu coletei, todos. Tem esses aqui, esses dois no fundo e esses dois aqui. Esse cara tá fazendo uma máquina do mal. Máquina. Agora dá uma mamada de novo, só uma salvada. E mantém. Ai, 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 ai. Manteu, manteu. Ai, carai. Voltei sem querer querendo, mano. Pikachu. Falou, falou, falou. Sem tempo. Vou malhar. Tchau, vou malhar. Ah, não, mas aí você tá pegando fogo, bicho. Aí, tô quentinho, tô quentinho. Ah, o cara foi regurgitado. Ah, mentira. Deixa eu me rilar, peraí. Apanhei. Olha os caras vindo, eles querem. Eles querem muito. Nossa, já toma ali então, otariano. Cara, pula e solta fogo. Você é o bichão mesmo, né? Nossa, quase que cusparalhado na minha cara. Exatas é muito mais direto e fácil. Como você consegue preferir humanas? Exatamente, mano. Pra mim não é. É muita lógica. Eu não sou bom de lógica. Mais ou menos. Mas eu não sou bom com números, cara. É literalmente isso. E essa música, mano? Meio tenso aqui. A galera... Tem um cara preso numa gaiola ali, cara. Que isso? Ai, não consigo. Consigo ir na gaiolinha. Na gaiolinha do maluco. Weifune Joji Uelona Fojane Bama Sesemeni Kufi Pibuma Wosoko Fekeko Mekobi Bafofi Luki Luli Nem Fofi Bukufuf. O cara se queimou. O cara se matou, mano. O cara se sacrificou. Que porra é essa? Que é isso, mano? Ah, todos ficaram loucos e se sacrificaram por um falso ídolo. Eles acreditaram que o vírus era resultado da frustração do seu ídolo. E a única maneira de corrigir isso era sacrificar o grupo todo. Loucura total, máquinas loucas, programas loucos. O cara tá louco, ficou preso. Prenderam ele porque ele não quis se matar. Das chamas, nosso poder é cultivado. Enquanto o fogo queimar, nossos sistemas continuarão online. Eu amei essa frase, né? Delírio coletivo, mano. Os caras se mataram, mano. Enquanto o fogo queimar, nossos sistemas continuarão online. Eu tô on the line, chama o pai. Entendi tudo, não dá pra entender, mano. Os caras falando asneira. Os caras falando outro dialeto, dialema, dialema. Calma aí, calma. Ó, ó. Eu vou pra cá primeiro. Ou desço, acho que eu vou descer pra ver o que tem aqui embaixo, ó. Grana, grana. A ganância sempre é plena, gente. Não deixa o seu Madruga mentir pra vocês. Aqui. Nice. Oh, calma, calma, calma. Aqui a gente tem que ter calma, paciência. Parcimônia, cautela, cuidado. Tem aqui pra mim. Mais dinheiro, eu tô falando, mano. A ganância é sempre plena. Plena? Tá sobre a linha. Qual é a linha? A linha da loucura.
Eu já passei a linha da loucura faz muito tempo. O mestre do parkour, mano, fica vendo. Sou um deus em jogos de plataforma. Eu amo jogos de plataforma. Eu fui feito pra jogar jogos de plataforma. Tá no meu drive, tá no meu HD interno. Puta, mas será que eu vou pra cá? Eu vou pra cá logo, já tô aqui, né? Tô quentinho. E aqui só conecta. Só uma conectividade. Ai. Ai. Que medo. Toma. Ó, mas aqui tem grana. Oh, yes. Ah, mas tá quentinho. Quero comprar um Wii, mano. O Wii é um dos melhores consoles aí que já foram feitos na face da história da humanidade. Juro. Ai, tá quentinho. E aqui tem um secret, né? Né? Não tem. Tem nada aqui. Wii Sports, mano. Mario Galaxy. É, Epic Mickey. Poké Park. Só jogão no Wii, mano. Vale muito a pena, eu juro pra você. Toma. Eu liguei, agora eu consigo passar aqui, que aqui é lá um Little Rio, Little Viva. Lindo. Então eu acabei de conectar os locais. Pra quê? Eu não sei, mano, mas eu conectei. Então, acho que eu posso só continuar pra cá. Poké Park é genial, Poké Park é incrível, mano. Poké Park é um dos melhores jogos do Pokémon aí que existem. Ai, mano. Ai, explodiu. Agora é só pra lá, então. O que tem aqui? Aqui tem um save. Tem um save ali, perto do núcleo antigo. Acho que eu vou lá salvar, mano. Eu vou lá salvar 2P. Porque, né, ninguém é de ferro. Já ouviu falar no canal chamado Gui? Acho que já, mano. Não tô muito lembrado, mas eu acho que já. Tipo, não me é estranho esse nome aí, não. Dá uma salvada, guarda a grana. Bota a grana no banco. Piu, piu. Sim, toda da minha grana, ó. 1.700 pilas. Não sei como ele tá hoje em dia, mas há uns 6 anos atrás eu assistia muito ele. Isso sempre rola, mano. Você sempre assiste os youtubers e aí depois de um tempo você só para, tá ligado? Acontece. Ele fazia vídeo de Poké Park. Livezinha de Brawl quando? Xiii, sei lá, meu mano. Não sei. Num futuro distante, talvez? Não sei. É, eu não consigo subir por aqui. Que tristeza, mano. Ó. Calmou, que o cara vai explodir, tô protegido. Uá! Quase que ele me snipou. Eu não acredito. Sai fora, louco. Nani? Ele era full focado em Nintendo? Mano, eu queria ser um canal mais focado em Nintendo. Eu queria jogar os jogos da Nintendo, mas eu não consegui fazer minha placa de captura funcionar. Eu consegui fazer uma live de Mario Maker. E aí nessa mesma live de Mario Maker eu quebrei a minha placa de captura. Tem até um clipe de eu quebrando. Aí daqui eu não consigo. Ah, vou ter que ir pelos fogos. Poké Park, Mario Kart, Mario Galaxy, Zelda. Nossa, era isso. Eu queria assim o meu canal também. Ai, mano, não deu. Ah, mas aí eu não consegui pular, e... Yes! Consegui o Google Chrome. Sou muito pro player, mano. Lá. Muito quase que eu me lasquei. Quase que eu queimei o popô. Pau. Ai, mentirinha. Eu encostei sem querer. Lindo. Tudo isso pra ler um texto. Apenas sacrifícios engolidos pelas chamas transcendem seus corpos de máquina. Que seus programas brilhem para sempre. Ah, então isso aqui tá mandando eles... Eles fizeram isso aqui no culto maluco deles aí, mano. Esse culto das chamas. E não vai ter um boss do fogo, mano? Cadê o boss do fogo? Explorei a área inteira, não tem um boss do fogo. Pô, que sacanagem, mano. O boss do fogo ia ser insano. Tá, agora sim eu não sei pra onde eu ir. Eu tenho ali em cima. Eu tenho ali embaixo, mas ali eu não consigo.
Tem um secret ali que eu também não consigo. Ali do outro lado eu também não consigo. Eu não consigo em lugar nenhum, mano. E tem esse mapa aqui dessa área que eu não consegui achar esse mapa ainda. Que é triste. Uma tristeza sem fim esse mapa. Que eu fiquei horas procurando aquele mapa e não consegui. Bom, tem ali em cima, mano. Só falta subir pra cá, eu acho. Subir pra lá e subir pra cá. Mas como que eu subo pra cá? Ali. Vou ter que ir num trem. Tanto que meu nome é William e geralmente me chamam de Wii. Wii. Wii é um bom apelido, mano. Mais um motivo pra comprar... Mano, é um ótimo apelido, Wii. Geralmente chamariam de Will, mas não Wii. Wii é um ótimo apelido, eu amei. Aquele mapa tu precisa de uma habilidade, então. Não consigo, mano. Não vale a pena. Então até agora eu não consigo fazer mais nada por aqui. Eu vou ter que subir. Ou ali no núcleo central, mano. Eu vou ali no núcleo... Eu não sei falar. No núcleo central. No núcleo. Então vou no... Onde é que tem um trem? Ai, não tem um trem aqui perto, mano. Um trem. Eu vou ter que subir tudo ali. Plau, tchau, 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 pra ir no trem. Mas do trem eu vou pra onde? Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Subir ali. Não sei se eu subo ali ou eu tento ir no núcleo agora. Porque pra ir pro núcleo eu vou ter que ir andando tudo. Na verdade é Sunas, vai. É suave. Vamos, rapidamente. Sem tempo. Pra cá. Yas. Já vou dar uma mamadinha. Nice. Vou dar uma relada aqui também, porque ninguém é de ferro. Só eu, que sou um robô, né? Então, eu não precisei rilar, porque eu mamei, mano. Mamar rila. Ai! Ah, não. Eu tenho pra cá ainda, mano. Eu não vim pra cá. Que isso, cara? Nos despimos de nossas crenças passadas e reprogramamos o nosso entendimento central. Respondemos apenas às chamas agora. Os caras estão loucos. Tá. Tá bom, doido? Não. E aí, mano? Não tem nada pra cá? Tem nada. Respondemos apenas às chamas. Os caras completamente birutas, biluteteias do fogo. Carinho, muito obrigado. Obrigado, virei até o Cebolinha, mano. Muito obrigado pelo carinho, mano. Tamo juntos sempre. O Gina agradece a sua contribuição. Ih, eu apertei o carinho errado, mano. Eu fiquei rindo em vez de dar carinho nele. Fiquei rindo da sua cara de vocês. Eu apertei o botão erradíssimo. Mas agora eu tô dando carinho, pronto. Eu errei. Ai. Não, caí no fogo. Escorreguei. Quase me acertaram. Opa. Easy peasy. Manteu. E pra cá eu mantenho. E aí eu vou subir ali. E aqui não tem nada. Nada. Toma. Sai, Pikachu. Tô dando meu fora. Aqui tem uma mamada violenta. Me mama. Easy.